Hora de eu catar a moringa. Vou tirar a moringa. Vou catar um pouco mais, mas eu quero ajuntar pra mim desboiar, pra mim fazer uma muda. Tem uma muda ali dentro, mas eu tô achando pouca. Aí eu quero fazer mais um pouco de muda. Eu vou tentar ver se eu consigo tirar bastante, umas 10 bages da moringa, pra mim botar na sacolinha de cimento, fazer uma muda nova.